Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Na aula de hoje, nós vamos estar aprendendo a fazer essa linda calcinha, gente. Eu amei o resultado dessa calcinha aí para uma criança de 1 ano. Olha que fofo que ficou. Esse babado aí tá meio parecido esse biquíni que a gente postou aí a última aula, né? Coloquei Lastex aqui nas perninhas, também na cintura, tá? E, gente, ela é bem econômica, tá? Eu utilizei aqui, ó. Sobrou um monte ainda de fio. Vai precisar de um novelo. Essa cor aqui é 3182, tá? Sobrou esse aqui, ainda vou fazer a parte de cima, tá? Eu quero fazer um cropped. Aí, para uma criancinha de 1 ano. Então, vai dar tranquilo para fazer. Usei aqui a tesoura. A minha fita métrica, ou trena, né? Minha trena. Também trabalhei com a agulha de número 2, tá? Usei Lastex para fazer aqui as perninhas, também a cintura, tá? E você pode estar usando o elástico aí que você tiver. Eu, no meu caso, usei o Lastex, que é o que eu tinha aqui, tá? É, se você quiser também usar fitinha para colocar uma fita aqui, pode pôr. Quiser colocar algum desenho aqui, pode pôr. A minha eu vou deixar simples desse jeito, porque eu amei esse resultado. Bom, então quero convidar você que não é inscrito, inscreva-se, curte, compartilhe em suas redes sociais, gente, divulga que está linda essa peça, ficou maravilhosa. Espero que vocês também gostem, é uma peça muito rápida de fazer para você ganhar seu dinheirinho extra aí, tá bom? Eu creio que você vai vender bastante, que está super fácil a peça e ela está muito linda, tá? Então, boa aula a todos. Tá? Se você fazer essa peça, quiser mandar foto para mim, o WhatsApp está aqui na descrição do vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado mais desta aula. E em breve vou estar postando aqui o cropped, gente, para fazer esse conjuntinho, tá bom? Boa aula a todos. Para começar a minha peça, pessoal, eu fiz aqui um cordão com 24 correntinhas. Vou dar laçada na agulha e vou voltar aqui na terceira, na quarta correntinha, uma, duas, três, quatro. E vou estar trabalhando cada correntinha aqui um ponto alto. Até o final desse cordão. Preenchi esse cordão todinho com ponto alto. Vou fazer duas correntinhas. E cada ponto de base aqui vai estar recebendo um ponto alto. Até o final desta carreira. Com essa carreira finalizada, subo duas correntinhas. Nesse mesmo ponto de base, vou estar introduzindo a minha agulha e está fazendo mais um ponto alto. Nessa carreira, eu vou ter aumento aqui no início e também no final. Quando chegar no final desta carreira, eu vou estar fazendo dois pontos altos. Chegando aqui ao final dessa carreira, eu vou colocar mais um ponto alto. Coloquei um, né? E agora eu coloquei mais um, ficando aí com dois pontos, tanto aqui quanto aqui, tá? Subo com duas correntinhas, faço mais um ponto alto nesse. E na última, último ponto também, vou estar introduzindo dois pontos altos. Olha aqui, pessoal, terminei a nossa quarta carreira. Ó, como é que já está fazendo o aumento. Então, agora é o seguinte: eu vou trabalhar fazendo aumento tanto no início quanto no final, até chegar aqui, ó, 6 centímetros, ó, tá? Então, daí eu vou continuar aqui trabalhando até dar o total de 6 centímetros. Sempre aumento aqui e aumento aqui. Trabalhei aqui meus 6 centímetros. Igual eu falei pra vocês, aumentando aqui e aqui. Vamos conferir. Ó, 6 centímetros. Fiz também aqui um cordão de 12 centímetros. Ó, 12 centímetros certinho. Igual eu sempre falo pra vocês, gente, eu não puxo esse cordão, tá? Ó, deixei marcadinho ali no 12 certinho, ó, 12 centímetros. Entendeu? Agora eu vou estar cortando esse fio. Com o meu fio cortado,
Agora eu venho aqui, vou introduzir a minha agulha, vou estar amarrando o meu fio e vou trabalhar ponto alto sobre cada ponto alto por 5 centímetros, tá? Sem aumento. Aí essa emenda que você vai fazer do jeito que você achar melhor, tá? Depois eu faço um arrematinho, que legal. Subo com duas correntinhas, trabalho, cada ponto de base vai estar recebendo ponto alto por 5 centímetros, tá? Trabalhei aqui os 5 centímetros sem aumento, ó, aqui ó, foi a nossa emenda, aqui, né? 5 centímetros. Ó, 5 centímetros. Agora, a partir de aqui, eu vou colocar minha marcação. Vou estar trabalhando 6 centímetros. Você vai estar aumentando tanto no início quanto no final. Igual a gente fez aí na parte da frente, tá? Ó, igual a gente fez aqui. Você vai estar aumentando o ponto. Tudo embolado, né? Aqui, ó. Tanto no início quanto no final. Vai ser desse jeito. Então, a partir de aqui, vou estar trabalhando 6 centímetros, fazendo esses aumentos igual a gente fez, sempre subindo com duas correntinhas. Em todas as carreiras vai ter aumento, tá? Então, eu vou estar fazendo aqui o meu aumento por esses 6 centímetros. Aí, volto com vocês para a gente dar continuidade aí na nossa peça. Trabalhei aqui a parte de trás da calcinha. Eu falei que iria trabalhar 6 centímetros, mas trabalhei 7, tá bom? Ó, 7 centímetros, contando a partir da medidinha que eu coloquei ali, tá? E também eu fiz os 12 centímetros de correntinha, igual a gente fez na parte da frente. Vamos conferir. Ó, 12 centímetros, certinho. 12 centímetros. Agora, vou estar emendando essa peça. Pego o cordão, cuida, gente, pra não virar, igual eu sempre falo. Aí, eu tenho o cordãozinho, tá? Venho aqui na segunda correntinha, introduzo com ponto baixíssimo. Esse lado já está emendado. Dá uma puxadinha aqui, pra gente já estar emendando esse lado também. Vai ser a mesma coisa, cuida pra não virar. Eu dei um nozinho aqui para eu não estar desmanchando a minha correntinha, né? Então, eu vou estar emendando esse lado igual eu fiz aí do outro lado. Desmanchou uma? Deixa eu fazer, ó. Tá? Bem aqui também, certinho. E vamos estar emendando aqui na primeira correntinha, contando de cima para baixo, com ponto baixíssimo, tá? Ó, depois eu faço o arremate. Vem aqui com meu, já estou aqui com meu fio me esperando. Subo com três correntinhas e vou estar trabalhando ponto alto sobre cada ponto alto por toda a carreira. Quando estiver nas correntinhas, vou estar fazendo a mesma coisa. Cada correntinha vai estar recebendo um ponto alto, tá? Vou trabalhar essa carreira e volto para dar continuidade. Terminando aqui a nossa carreira, vou estar fechando a nossa terceira correntinha. Subo com três correntinhas, vou fazer no seguinte ponto mais um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um ponto de base, trabalho ponto alto. Desse jeito, faço uma correntinha, pulo um ponto de base, trabalho um ponto alto, mais um ponto alto. E assim vou fazer sucessivamente esta carreira. Fazendo ponto alto sobre cada ponto alto, dois pontos, e faço uma correntinha de intervalo, pulo também uma correntinha
É, eu faço uma correntinha e pulo também um ponto de base, tá? Vai ficar desse jeito essa carreira. Chegando aqui ao final da nossa carreira, observe que ficou dois pontos. Então, vou fazer duas correntinhas. Não se preocupe com isso, gente, que depois a gente vai estar trabalhando babadas que vai esconder, tá bom? Subo três correntinhas. Repito, onde for ponto alto, vou estar fazendo ponto alto. Onde é correntinha, vou estar fazendo correntinha. Vai ser desse jeito. Até dar um total aqui de 8 centímetros. Ó, você vai contar a partir de aqui. Até dar 8 centímetros. Vai ser sempre desse jeito, tá, gente? Ponto alto, nesse intervalo que for uma correntinha, você vai estar fazendo também uma correntinha. Trabalhei aqui meus 8 centímetros. Ó, gente, que fofo que está ficando aí a calcinha. Muito linda, estou amando ela. Ó, 8 centímetros, tá? Eu vou estar encerrando esta carreira. Ainda sem cortar o nosso fio, vou estar fazendo mais uma carreira. A gente vai estar fechando esta carreira, tá? Então, onde for ponto alto, nós vamos. Opa, que eu pulei uma correntinha, né? Tem que ser aqui na terceira correntinha. Então, subo com três correntinhas. Vem no próximo trabalho, ponto alto. Na correntinha, vou introduzir e fazer ponto alto. Então, a gente vai fechar essa carreira. Igual a gente fez aí no biquíni, que tá aqui no canal, né? Só não esquece de cortar o fio, igual eu fiz lá, né? Então, vou dar continuidade aqui. Vou estar fechando essa carreira, vai ficar toda fechadinha, vai ficar desse jeito. Aí, volto pra gente dar continuidade. E eu volto aqui finalizando esta carreira. Vou estar fechando ela. E vou fazer mais uma carreira. Agora, cada ponto de base vai estar recebendo ponto alto, tá? Lembrando que eu subi aqui com três correntinhas. Então, por toda a carreira, desse jeito. Chegando ao final desta carreira, eu venho, fecho aqui na nossa terceira correntinha com ponto baixíssimo. Subo com a correntinha. Eu peguei aqui, gente, 53 centímetros de laxtex. Eu vou dar um nozinho nesse laxtex para eu estar colocando aí na cintura, tá? Dei um nozinho, agora eu vou estar fazendo assim, dá uma dobrada, vou ficar com duas dobras na mão, tá? E eu vou estar introduzindo esse laxtex aqui na cintura da calcinha. Ó, qualquer dúvida, eu tenho um vídeo aqui que eu estou ensinando a fazer, colocar o laxtex, tá aqui no canal. É aquele maiô infantil, tá? Então, você vai pegar duas perninhas, vem aqui, introduz a agulha, prende aqui essas duas perninhas aqui do laxtex, tá? Segura assim, ó, pra você não se perder, fica segurando desse jeito, tá? Por toda a carreira, agora você vai estar fazendo ponto baixo e está prendendo esse laxtex. Ó, desse jeito. Chegando aqui ao final da nossa carreira, eu vou estar introduzindo minha agulha aqui na primeira correntinha que a gente fez no início dessa carreira. Aqui tem mais um ponto ainda, né, para trabalhar. E vem aqui, trabalho com ponto baixíssimo. Subo com duas correntinhas, faço um ponto alto nesse mesmo, mais um ponto alto nesse mesmo. Pulo dois pontos de base, faço ponto baixo. Subo com duas correntinhas, faço um ponto alto, mais um ponto alto. Pulo dois pontos de base, faço ponto baixo. Vai ser desse jeito esta carreira pra gente estar fazendo o acabamento aqui da parte da cintura da calcinha, tá? Ó, daí depois só cortar esse excesso que fica assim, do elástico, tá? E agora eu vou estar finalizando esta carreira, já para estar fazendo o arremate, desse fio, tá? Bem no cantinho aqui, ó, você vai introduzir com ponto baixíssimo. Esse aqui é só esconder depois essa pontinha, tá? Então, vai cortar aqui o fio, que está fazendo o arremate.
Para as perninhas, eu cortei aqui, deixa eu ver quantos centímetros de laxtex, para a gente estar fazendo a mesma coisa na parte da perninha. Aqui, ó, deu 28 centímetros de laxtex. Eu vou estar amarrando esse laxtex, igual eu fiz na parte de cima. Eu vou estar dobrando ele para ficar com duas perninhas, né? Pra gente estar aí colocando na perninha, tá? O meu fio já introduzido aqui na parte de baixo da calcinha, subo com uma correntinha e vou estar fazendo a mesma coisa com o elástico. Vou estar dobrando, ficando com duas perninhas e vou aplicar aqui por toda a volta, tá? Deixa eu pegar aqui por baixo para facilitar aqui, ficar melhor. Aqui, ó, peguei as duas perninhas, deixa eu, soltou aqui, mas eu já pego aqui, ó. Vem cá, pega a perninha debaixo do outro ponto e faça aqui um ponto baixo. Bem aqui no meio, faça o ponto baixo. Por toda a carreira, pessoal, você vai fazer desse jeito. Os primeiros pontinhos você vai ver que é difícil, mas depois você vai ajustando aí, tá? Tá acertando. Vou fazer aqui que tá difícil eu aqui mostrando e fazendo, tá? Mas creio que você entendeu a minha explicação aí, né? Ó. Desse jeito. Por toda a carreira, tá? Pegando sempre a perninha do ponto de baixo pra ficar bem fechadinha aí, tá? Desse jeito. Observe que já está ficando preso aqui, ó. O nosso elástico. E eu volto aqui com as perninhas da calça. Já está pronta, gente. Ai, que linda que ficou, ó. Coloquei o laxtex lá dentro, ó, e também fiz o acabamento igual eu fiz aqui na cinturinha da calça. Também fiz uma carreira de babado. Esse babado vai estar meio parecido com esse que fiz aí nesse biquíni, tá? Então é o seguinte, observe que aqui na frente não fiz, né? Comecei aqui na lateral. Você vai pegar bem na direção assim, ó, ó, aqui na direção da perninha, ó. Uma coluna a mais, entendeu? Ou seja, uma coluna aqui dentro, pro lado dentro da calcinha. Aqui é a mesma coisa, ó. Observe que eu já coloquei aqui também a minha marcação para explicar pra você. Uma coluna, duas, né? É, duas colunas dentro, aqui também, ó. Duas colunas pro lado de dentro da calcinha, tá? Aí, eu fiz uma carreira igual a gente fez lá no biquíni, né? Dois pontos altos, uma correntinha, pulei um ponto de base, dois pontos altos. Eu segui esse mesmo desenho, tá? Então, você vai fazer uma carreira, a primeira carreira aqui, depois desse ponto, dessas duas carreiras, né? E depois você vai fazer assim, vai pular. Uma, duas, três, quatro. Na quarta carreira, você vai introduzir... Deixa eu pegar meu fio, né? Eu estou explicando para você. Ó. Então, aqui tem uma, duas, três, quatro. Na quarta, você vai introduzir na mesma altura que você introduziu aqui. Ou seja, aqui no primeiro ponto, desse jeito, tá, gente? Igual a gente tá fazendo aí no biquíni. Vai deixar um tamanho bom aí para você estar fazendo o seu arremate depois. Você vai seguir a mesma carreira, porém, vai pegar na cabecinha do ponto... Eu vou estar explicando aqui, pode ser que você não viu ainda o meu outro vídeo, tá? Subo aqui com três correntinhas, uma, duas, três. Dou laçada na agulha, deixa eu trazer mais perto. Ó, você vai fazer aqui, ó, vai pegar desse jeito na cabecinha, tá? Do ponto da carreira anterior, na carreira de baixo, ó. Deixa eu trazer mais perto pra você entender. Ó, laço aqui, vai fazer... Ponto alto. Faço uma correntinha. Essa carreira você vai estar seguindo o mesmo desenho. Vem aqui na cabecinha. Faz
um ponto alto, laçada na agulha, bem aqui na cabecinha, ó, desse outro ponto, desse jeito, e vai fazer teu ponto alto. Uma correntinha, e assim você vai sucessivamente por toda essa carreira, pegando sempre desse jeito, até chegar aqui na mesma posição, passando duas colunas para dentro da calcinha, tá? Ó, tá? Você vai pegar esse cantinho aqui por baixo. Então, eu vou estar trabalhando até aqui e volto com você quando estiver finalizando essa carreira. E eu volto aqui, pessoal, já na mesma direção, ó. Tá? Ó, fazer assim para você observar, ó, na mesma direção. Então, agora é o seguinte. Subo com três correntinhas. Três correntinhas, viro o trabalho, repito. Um ponto alto. Vou fazer igual a gente fez aqui, ó. Cinco correntinhas. Faço cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular um, dois, três. Faço ponto baixo. Cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Uma correntinha, uma argola dessa, gente, eu vou pular só dois pontos, porque eu preciso de ter 27 argolas, tá? Então, aqui tem um, dois. Então, aqui eu vou fazer já um ponto baixo. Nas outras todinha eu vou pular três pontos alto, é baixo, é. Três pontos, né? Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, pulo um, dois, três, aqui no quarto faço ponto baixo, tá bom, gente? Vai ser desse jeito. Nós vamos ter que ter um total de argola, 27 argolas. Eu volto com vocês no final dessa carreira. Fiz aqui as argolas, então vou conferir com vocês. Nós precisamos ter 27, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Fiz aqui cinco correntinhas e repito aqui os dois pontos altos, ou seja, esse aqui também já está formando aqui as nossas 27 argolas. Tá? Então, contando com essa aqui, a gente tem 27 argolas. Subo com três correntinhas. Uma, duas, três. Repito aqui, ponto alto. Aqui nós vamos estar mantendo, tá? Esses pontos altos, igual a gente teve aqui, ó. Igual nessa carreira. Observe que aqui a gente está mantendo os pontos altos, ó. Por toda as deu uma, duas, três, quatro carreiras, tá? Cinco com essa aqui, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, contando com essa, é cinco. Então, aqui, agora eu vou estar fazendo igual a gente fez aqui. Duas correntinhas, ponto baixo. Duas correntinhas, faço um ponto baixo nessa primeira argola. Venho, dou laçada na agulha, venho aqui e faço 10 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Faço ponto baixo aqui na argola seguinte. Faço cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Faço ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Faço ponto baixo. E vou dar laçada na agulha. Vou estar repetindo aqui os 10 pontos altos. Então, essa carreira vai ser desse jeito. Você vai estar fazendo os 10 pontos altos. Faz ponto baixo, cinco correntinhas, ponto baixo, cinco correntinhas, pontos baixos, e vai repetir de novo o motivo com cinco, igual a gente fez aqui nessa outra, tá? Aí faz aqui de novo, faz mais dois intervalos aqui, tá?
E assim você vai repetir por toda a carreira. Então, eu vou estar fazendo esta carreira. No final dela, eu volto com vocês. Chegando ao final desse motivo, já fiz aqui meus 10 pontos altos. Vou estar fazendo ponto baixo nesta argola. Faço duas correntinhas. E vou repetir aqui os dois pontos altos, que é o que a gente está mantendo, né? Subo três correntinhas, viro. Faço mais um ponto alto. Deixa eu ver agora como é que eu fiz aqui. Duas correntinhas. Pulo esse ponto aqui e vou fazer um ponto alto. Faço uma correntinha, trabalho aqui no seguinte. Faço uma correntinha, trabalho no seguinte ponto alto. Até eu ficar com 8 pontos altos. Fiz meus 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Faço uma correntinha. Faço ponto baixo. Faço 5 correntinhas, 3, 4, 5, ponto baixo e faço uma correntinha, pulo um ponto alto e trabalho aqui 8 pontos altos. A gente vai estar pulando o primeiro e o último, tá? É igual a gente fez aqui, ó. Pulei o primeiro e o último, né? Você vai ficar com 8, igual a gente ficou aqui. E vai fazer ponto baixo, 5 pontos, 5 correntinhas e pontos baixos. Nós vamos ficar com uma argola aqui, tá? Então, eu vou dar continuidade nessa carreira. Terminando esta carreira, fiz aqui meus 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiz também minhas duas correntinhas. E vou repetir aqui meus 2 pontos altos. Subo com três correntinhas, repito aqui o ponto alto aqui, observe que nós vamos estar fazendo já a última carreira aqui do nosso bico, tá? Faço três correntinhas, uma, duas, três, e vem, dou a laçada aqui, ó, e faço ponto baixo, ficou um picôzinho. Dou laçada na agulha sem nenhuma correntinha, vem aqui em cima desse ponto alto, faço um ponto alto, mais um ponto alto. Subo com três correntinhas, abraço aqui essas duas perninhas, faço ponto baixo. Laçada na agulha, vem para o próximo, faço dois pontos altos, subo com três correntinhas e vem aqui e faço ponto baixo. Vai ser desse jeito, deixa eu mostrar para você como é que vai ficar, ó. Cada ponto aqui desses 8 pontos altos, vai receber dois pontos altos com um picô, tá? Você fazer esses 8 aqui, você vai fazer também aquele oitavo, né? Dois pontos altos, um picô e vem aqui bem nessa argola, já faz o ponto baixo. Daqui você já vai pro próximo. Mas qualquer forma, eu venho e explico aqui o final desse motivo para você dar continuidade daí. Terminei esse motivo. Agora vem aqui nessa última argola que ficou sozinha, dou o ponto baixo. Laçada na agulha e vou repetir nesse próximo motivo o que a gente fez aqui. Vai ser desse jeito, gente. Essa carreira está super fácil e também é a última carreira aqui do nosso bico, tá? Vai ficar desse jeito aí, seu ponto. No final dela, eu venho já mostrando a nossa calcinha pronta. Chegando aqui ao final desta carreira, observe que eu fiz aqui meus dois pontos altos e também já fiz o meu picô. Dou laçada na agulha e vem aqui sem nenhuma correntinha, vou fazer um ponto alto. Faço mais um ponto alto e aqui já vai estar encerrando a nossa carreira. Vou estar cortando esse fio e fazendo o arremate da nossa peça. E eu volto aqui com a nossa calcinha finalizada. Olha que coisa mais fofa, gente, que ficou aí para uma criança de um aninho. Ficou maravilhosa, amei ela. Tá? Se você quiser colocar algum desenho aqui, alguma coisa, uma fita, alguma coisa, fique à vontade, tá, gente? A minha eu vou deixar desse jeito. Ó, amei.
Então, se você não é inscrito, inscreva-se, curte, compartilhe em suas redes sociais, me siga no Instagram, arroba Ivanilda Crochês, e também tem um grupo de Facebook ajudando e sendo ajudado, tá? Vai ser um prazer ter você juntamente conosco. Até a próxima aula, se Deus assim nos permitir. Beijão a todos.